Bom, galera, tô aqui no início do vídeo pra avisar pra vocês, mano, que todos os vídeos do canal tá acontecendo sorteio. Se você não quiser perder nenhum, não se esqueça de se inscrever, ativar o sininho de notificações, porque senão, mano, se você não tiver o sininho de notificações ativado, você pode perder totalmente esses sorteios, totalmente de graça aqui do canal, beleza, mano? Se você quiser participar, é bem simples. No caso, no vídeo de hoje, eu vou estar sorteando pra vocês uma USP Cyrex, beleza, mano? Se caso esse vídeo bater 150 likes em 24 horas, beleza, mano? Então deixa seu like aí, comenta aí o número de 1 a 150, assiste o vídeo até o final e comenta algo que você achou interessante no meio do vídeo ou no vídeo, tá ligado? E seu número de 1 a 150, beleza? Que você já vai estar participando, tá ok? Então vamos lá pro vídeo que tá bem interessante, não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, participar do sorteio aí, que, mano, essa USP Cyrex é bonita, viu? E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Romário, galera. Tô aqui no canal pra trazer mais um vídeo aqui pra vocês. E bom, galera, no vídeo de hoje eu vou comentar com vocês sobre a valorização dos adesivos CRM 2020, que é a nova cápsula que saiu aí pra vocês. Eu deixei de fazer alguns vídeos pra vocês que eu podia ter feito, mas não fiz, não deu tempo, eu não consegui gravar pra vocês. Mas hoje eu vou estar comentando e falando pra vocês se vale ou não a pena investir, se tá valendo a pena. Então, mano, pra começar esse vídeo bem, já deixa o like aqui no início do vídeo, se inscreva no canal, caso você não tá inscrito, para você não perder nenhum tipo dessas novidades, beleza? Lembrando, galera, eu tô tentando começar a fazer live lá no site roxo, que é nada mais do tv.com/dnnx.csgo, se você quiser acompanhar, beleza? Vai ter uma lojinha bem incrível lá, se você quiser, mano, fica aí o critério seu, eu tô com um farm muito alto lá, se vocês quiserem acompanhar lá, fica à vontade, beleza? Bom, rapaziada, o que que acontece? Para quem não sabe, eu utilizo muito o site CSGO Polygon. Para quem não sabe, o CSGO Polygon é um site muito bom de apostas aí para vocês tá apostando, retirar skins e tudo. E como teve o lançamento dessa cápsula, dessas coisas aí novas aí, o que acontece? O pessoal depositou muito, mas muitos desses adesivos dentro do CSGO Polygon, entendeu? Eles veio capa, depositar. Pegou e depositou, entendeu? E o que que acontece? No Ifty Draw aqui, você pode ver que direto tem um que tá postando adesivo. Vamos ver se tem alguém que tá postando adesivo aqui. Agora não. Mas, mano, aqui no Ifty Draw tem muitas pessoas que postam adesivos, esses adesivos, e baratos, entendeu? Porque, querendo ou não, ele tá barato agora. E nesse aproveitando esse fato dele tá barato, que a gente entra nesses aspectos. Inclusive, galera, aproveitando que a gente tá no CSGO Polygon aqui, eu queria falar pra vocês que, mano, que esse site aqui tá me dando mais de... Mano... Só, vou te dar um exemplo, só hoje eu peguei mais de R$900 em skins, vocês acreditam? Não? Então dá uma conferida nas lives do canal que você vai ver que é realmente verdade. Consegui quase R$1.000 em skins aqui, fora os adesivos que a gente vem pegando que eu vou mostrar pra vocês ali agora, né? E galera, se você quiser apostar totalmente de graça, o site não precisa depositar, site totalmente seguro, você vem render código, coloca o pão DNXSGO tudo maiúsculo, ativando o promo code lá, você vai ganhar algumas moedas, alguns pontos pra vocês tá apostando lá totalmente de graça, tá? CSGOPolygon.com, render código e entra lá com o meu promo code, você vai ganhar $1 dependendo da sua conta, se tiver tudo certinho, beleza? Bom, rapaziada, vamos pra minha área de trabalho aqui que eu vou mostrar pra vocês o que que acontece, mano. Vamos entrar no meu inventário sobre os adesivos que da nova operação, ó. É o CMR 2020, beleza? O que que acontece, galera? Como vocês podem ver, lançaram vários adesivos. Eu vou mostrar apenas os que eu tenho, entendeu? Eu apliquei muitas skins minhas, por exemplo, a AK Disruptora Fantasma, que é nova de fábrica. Eu coloquei esse adesivo da God Sense. Inclusive, eu vou comentar com vocês sobre esse adesivo da God Sense, porque é um adesivo que pode sim, mano, valorizar um absurdo dentro do CSGO. Depois eu vou falar pra vocês, mano. E Virtus Pro, inclusive, que nessa WP que eu peguei lá no CSGO Polygon, Azimov, mano, quase R$500 essa WP. E, mano, o que que acontece? Ela veio com o adesivo da Virtus Pro holográfico, mano. Esse adesivo tem muito a valorizar, por quê? Porque a equipe deles, mano, tá ganhando muita coisa, entendeu? E é um adesivo, galera, que todos os adesivos, a maioria, é sempre bem caro. Agora imagina holográfico, entendeu, velho? Eu não sei quanto que tá esse adesivo, a gente vai dando uma conferida.
Mas como vocês podem ver, galera, tipo, eu investi em vários adesivos mesmo, tipo aqui, ó, adesivo espada CMR, adesivo da Heroic holográfico, tá uns R$2. Mano, quando eu peguei esses adesivos aqui, eu paguei 30 centavos no caso da espada. Esse da holográfico aqui eu paguei, mano, acho que foi, mano, 200 centes de dólar, que dá mais ou menos 20 centavos de dólar, R$1, e já tá valendo R$2, tá ligado? E adesivo da Evil Genius aqui. Olha, mano, esse aqui é baratinho, cara, que eu peguei, mano. Nossa, já dá até uma valorização maravilhosa. Eu tô conseguindo sentir essa valorização mais em questão dos holográficos. Não vou mentir pra vocês. Os holográficos tá valorizando mais rápido, entendeu? Mas os normalzinhos também tá valorizando. Porque eu peguei esse aqui por 30 centavos, já tá valendo 60, então já duplicou de valor. Então valeu super a pena. Agora tem uma galera que vai perguntar: pô, Dani, será que vale a pena investir em adesivo de time? Cara, eu vou falar pra vocês, rapaziada, ó, anunciar, eu vou mostrar pra vocês a instabilidade disso aqui, ó. Normalmente ele começou a ser vendido por 97 centavos, entendeu? E tipo assim, já chegou um pico de vender por 1,30 e depois caiu tudo de novo. Hoje ele tá valendo um e pouquinho, 1,11, um e pouquinho assim, você consegue vender ele, entendeu? Então, galera, é uma coisa, adesivo desse time assim, BR assim, eles valorizam bastante quando tem jogo, entendeu? Quando o time tá no hype e tudo. Então, galera, você tem que avaliar por isso. Por exemplo, assim, ah, esse MBR tá no hype, eu vou dar uma olhada pra comprar o da MBR, né? E quando eles ganharem, tiver no hype, tiver um valor alto, eu pego e vendo, entendeu? É a mesma coisa do Fury. Então, você, tipo, vale a pena por um momento. No caso aqui, você pode ver, esse valor que estava sendo vendido por 1,30 aqui, foi com certeza quando a Fúria ganhou algum jogo, quando a Fúria estava desenvolvendo, entendeu? E eu comprei também um holográfico também, porque, né, o holográfico sempre valoriza, é a Fúria, né, e, né, vocês entenderam, Fúria, sempre o holográfico valoriza. Aí eu peguei uns adesivos holográficos da Boom também, que é o novo time do CSGO do Brasil, que pode vir valorizar bastante, entendeu? É os adesivos, mano, o adesivo que eu vou falar pra vocês, rapaziada, vocês vão ver, vai acompanhando aí que eu vou falar pra vocês qual que é os adesivos que vão valorizar mais, na minha concepção, o que eu acho pra vocês, né, que vai valorizar mais em questão de ser boniteza, em questão de tudo, né. Como vocês podem ver, tem vários adesivos aqui, da Team Liquid também, ó, Team Liquid é um adesivo que valorizou demais, olha pra vocês verem, tem uma noção, ele começou a ser vendido, rapaz, por R$1,60, né. Não, pera, R$1,60, aí ele chegou a ser vendido por R$3, tá ligado? Aí depois começou R$2,41, foi dando umas abaixadas, R$1,90, R$1,80, mas, mano, ele só valorizou, entendeu? Quem comprou no início, ele só valorizou, não teve erro, mano. Tipo, é o que eu tô falando, galera, vocês têm que investir em adesivo de time grande. Tipo assim, eu investi nesses baratinhos porque eu acho bonito, eu peguei pela boniteza também. No caso da Fnatic, os adesivos da Fnatic tinham valorização garantida demais, mano. Tipo, eu peguei aqui e ele é bonito, entendeu? Ele é bonito, isso que importa. Da Fnatic e da FaZe. O que que acontece? São os dois adesivos que eu paguei, mano. Se eu vou falar pra vocês até na negócio, mas foi bem baratinho mesmo que eu peguei. Eu nem lembro quando que eu peguei. E ele só vem valorizando, entendeu, rapaziada? Depende muito do time. Se o time for bom no game, se ele tiver muito na mídia, automaticamente a galera vai querer comprar. E também a gente pode olhar pela boniteza, rapaziada. Como assim boniteza? Eu vou mostrar pra vocês aqui um adesivo que tem, quer ver, ó. Mercado da comunidade, né? Eu acho que eu já tenho aqui na K, eu vou pegar e vai ser mais fácil pra mostrar pra vocês. Que é esse adesivo aqui, ó. Godsent 2020, mano. Inclusive, eu vou aproveitar, acho que eu vou comprar alguns adesivos dele, porque, cara, né, mano? Ô, você tá doido, velho. Vamos ver aqui. Ele tá bem baratinho, né, mano? Que é, ó, o adesivo da Godsense, o normalzinho, ele tá R$1,32 e ele tem muita quantidade, mano, tá vendo? E por isso que ele tá nesse valor de R$1,32. Quando for acabando isso aqui, meu amigo, você pode ter certeza que esse adesivo vai valorizar e muito, entendeu? O brilhante, ele tá R$20, pra vocês terem uma noção, porque ele tem só 73, entendeu? Aqui tá esse valor de um e pouco por... Mano, esse adesivo aqui vai ser totalmente... Vale a pena muito vocês depois comprar pra valorizar, tá, mano? Porque tem muitos adesivos, entendeu? Tem muitos. Inclusive, vou comprar uns 10 aqui agora, velho. Sem mancada mesmo, vou comprar uns 10, velho. Vou comprar uns 10, velho. Sem mancada mesmo, mano. Porque, olha, rapaziada, o gráfico disso aqui, 1,38, já foi vendido por 1,60. Tá muito estável, porque tem muita compra, entendeu? O pessoal fazendo encomenda. Mas, mano, esse adesivo aqui é valorização garantida. Esse adesivo aqui não tem como, velho. Aí tem o Golden também, mas... O holográfico, cara...
vale a pena? Não sei, acho que não vale, viu, Khan? Não sei, acho que Ah, mano, não. Eu acho que o garantido mesmo, valorização garantida, vai ser o adesivo normal da GodSense, porque assim que acabar um pouco, porque, mano, tem 3 mil adesivos aí rodando aí na Steam, né? Quando acabar isso aqui, galera, vocês vão ver que vai dar um boost muito grande, então eu vou falar pra vocês, vou comprar uns 20 aqui agora. E vamos deixar valorizar, né, mano? Vamos deixar valorizar. Eu espero ter passado pra vocês algumas dicas sobre a valorização dos adesivos. Que, mano, vai ter, galera. Vai acontecer a valorização, principalmente dos adesivos da GodSense, mano. Que são os adesivos muito perfeitos, muito bonito, entendeu? Principalmente em game. Ele combina quase em toda a skin, entendeu? Então, mano, compra esses adesivos da GodSense. Espera acabar as unidades, né? Porque o adesivo da GodSense é um adesivo mais bonito, inclusive. Eu acho assim, sem brincadeira mesmo, é um dos adesivos mais bonitos dessa nova cápsula, né? E, cara, né? Barato. E tem muitas unidades. Quando for acabando as unidades, vai ficando mais caro, entendeu? Então, galera, acompanha aí o canal, se inscreva no canal se você não está inscrito, segue lá na Twitter, né? Com o site roxinho lá pra nós, pra acompanhar os vídeos novos, né? Eu vou ficando por aqui, galera. Valeu, falou!